Fala galera, aqui chegou mais um micro-ondas aqui na assistência aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Micro-ondas vindo de outra assistência. O cliente consertou em outra assistência, até funcionou. Só que agora deu outro problema. Ó o que o outro técnico fez aí, ó. Fusível aberto. Fusível aberto. Fusível aberto, ó o que fizeram. Colocaram arame. Certo? Então, esse micro-ondas aqui, pessoal, tá com um barulho estranho. Provavelmente um barulho característico de magnetron. De magnetron com defeito. Mas ainda assim, mesmo com esse entendimento, com essa experiência que nós já temos relacionada a esse barulho, nós não vamos trocar o magnetron de imediato. Vamos fazer vários testes. Aqui já tem um ponto quente aqui, ó. Um ponto quente aqui na entrada do trafo. Já descarreguei o capacitor. O diodo de alta tá bom. O magnetron também tá bom. Eletricamente tá bom, que tá dando continuidade nos extremos. Na bobina tá dando continuidade, porém ele tá com um barulho característico. Aí eu vou observar a antena, vou tirar ele da base, analisar a antena e ver o porquê deste barulho. Depois, em seguida, vamos fazer uma limpeza. Se vocês observarem aí, ó, tem muita sujeira, isso é importante, tem que fazer higienização, certo? Vou virar aqui para vocês verem, ó. Isso aqui, ó, tem que limpar, ó. Isso tudo aqui é depósito para insetos, certo? E também influencia, pode até influenciar na contaminação do alimento. É excesso de sujeira para aí, ó. Então, vamos fazer uma higienização também após o conserto do aparelho. Muita poeira. Ó, teia de aranha ali, ó, tá vendo? Teia de aranha. Tirar esse ventilador aqui, fazer uma limpeza nele. Olha o modelo aqui, ó. Olha o modelo do aparelho. Olha o modelo LG, olha o modelo MS304 7G. Código do produto aí, ó. MS3047G. Aí você vai lá, ó. FWHFLGZ. Aqui nós temos a tensão, né? 127, 60 Hz. E temos a frequência, 2.450 MHz e 1000 watts. Estas são as características nominais do aparelho. E aí vou fazer o serviço para não ficar muito longo. Vou fazer o serviço, vou tirar esse magnetron. Após a atividade, eu retorno para dar o resultado aí, ok? Mas este fusível aqui eu vou trocar. Eu vou trocar esse fusível, colocar um fusível novo. Não vou deixar este arame aqui, porque aí você está tirando a proteção do aparelho, certo? O técnico que mexeu neste aparelho, e por algum motivo, ou falta de fusível, ou talvez para querer ganhar mais, até porque não há nem necessidade, porque esse fusível é baratinho. Por algum motivo o técnico decidiu colocar este arame. Só que aí você tira a proteção do aparelho. Você colocar o fusível de volta. Só para não perder ele de vista, deixa ele aí. Mas está aberto, o fusível está aberto. Então este arame aqui, ó, que foi colocado, o arame foi colocado, ele tira a proteção do aparelho. Isso não pode acontecer. Aqui, ó. Soltei aqui o magnetron, soltei o fio do magnetron. Já testei, já descarreguei o capacitor, já testei o diodo. Já medi a capacitância do capacitor. O capacitor está bom. E aqui tudo funciona. Aqui eu tenho o termistor.
aqui eu tenho o meu relé de alta. Ali eu tenho 3 micro, ó. O micro da porta, tá vendo? Tá vendo? O micro monitor, 3 micro, o micro da porta e o micro monitor. E aqui eu tenho as saídas relé, né? Saída relé para colocar o trafo a entrada do trafo. Saída relé aqui é um relé. Tá tudo ok. Aí, pessoal, olha, aquele barulho estranho que tinha no micro-ondas era o ventilador, realmente, ó. Realmente era o ventilador. Vou gravar aí para vocês verem. Vou fazer o teste aqui. Tem a cameraman aqui que vai gravar aqui. Foca aí no ventilador. Olha lá. Esse era o barulho que estava tendo. Eu tirei o ventilador, só para certificar, mais uma vez, tirei o ventilador e fiz o teste fora. Certo? Então, pessoal, ó, aqui é o ventilador do micro-ondas LG, modelo MS 3047G. Então, o ventilador, ó, perceba como ele está, ó. Um barulho estranho, como vocês viram aí no vídeo, quando ele é energizado e após movimentar o mesmo, né? Após girar a hélice do mesmo. Mas aqui eu quero mostrar algo aqui, ó. Perceba que ele tem aqui, ó, 2 enrolamentos. Se nós pegarmos aqui esse primeiro enrolamento, eu estou usando o celular e a outra mão para medir aqui. Bobina inteira, 114 ohm. Vamos lá. Primeira bobina, resistência menor. Bobina inteira, 114 ohm. Agora mudei a ponta de prova para outra bobina, 89 ohm. Então temos uma bobina com aproximadamente 26 ohm, 29. A bobina inteira 130 ohm, se não me falha a memória, né? E a bobina intermediária está dando esse valor aí, ó. Qual a importância disso? Esse ventilador ele tem uma velocidade proporcional à temperatura do magnetron. A proporção que a temperatura do magnetron aumenta, a placa tem um controle PID, certo? Que vem do CI, do circuito integrado, que muda o polo, muda para o polo de bobina, muda para outro par de bobina, justamente para mandar mais velocidade ou menos, incrementar a velocidade ou decrementá-lo. Ó, aqui é a bobina inteira. Aqui é a primeira bobina. Depois de um tempo, após aumentar a temperatura,
eu tenho bobina intermediária. Então tenho 3 valores ômico aqui nesta bobina. É justamente para quando necessitar de mais velocidade, consequentemente, se eu tenho mais temperatura no magnetron, eu necessito de mais rotação no ventilador. Aí temos essas 3 bobinas. Perceba aqui, ó, o fio aqui é esmaltado, ó, outro fio aqui, ó, outro fio aqui, ó, aqui, e outro é esse. E ali está a bobina do ventilador. E aqui está, ó, o modelo do ventilador. Deixa eu ver se eu consigo posicionar esse celular aqui. Ó. Ó. Perceba, ó. Perceba uma folga, ó, axial, ó. Isso provavelmente, ó, daqui dá pra me ver já ali, ó, uma bucha. Deixa eu dar um zoom aqui. Opa, dá um zoom, ó, ali tem uma bucha ali que faz um calço ali, ó, pra deixar o rotor alinhado, com o estator. Vou puxar aqui, ó. Agora eu vou pro fundo. Ó. Ó. Vou pra frente. Então, tá faltando um pedaço da bucha ali. Certamente o rotor, em trabalho, ele desgastou aquela bucha. E aí é perceptível, até desenergizado. Eu vou girar aqui, vocês vão escutar um barulho do rotor cisalhando no estator. Então eu vou desmontar esse motor, vou desmontar aqui, ó, para ver, analisar essa bucha e ver o que é que eu posso fazer. Vamos colocar esse aqui pra gente ver como vai funcionar. Não precisa botar em cima não, pô. Só é pegar essa parte aqui, ó, a parte que eu tô gravando aqui, ó. Segura o celular direito. Tá pegando aqui não. Aqui, ó. Vou tirar aqui. Ó. Agora percebam aqui, ó. Percebam aqui a bucha, ó. Tá vendo? Aquela peça preta ali, ó, é uma espécie de arruela. Vamos lá. Testando aí, ó. Após o... Opa! Após o reparo, após ter colocado o calço no mancal, sanou aquele barulho. Vou na próxima velocidade agora. Próxima velocidade. Opa. Aqui eu tô
segurando com a mão e gravando com a outra. Maravilha aí, maravilha, maravilha. Serviço concluído com sucesso aí, improviso. Ótimo, ótimo. Aqui, vem aqui. Aqui, ó. Aqui agora eu vou colocar a água. Já troquei, já instalei o ventilador, que eu fiz o reparo, gravando aqui. Higienizei, ó. Filmo o aparelho. Higienizei. O ventilador que eu fiz o reparo. Né? Fiz uma adaptação técnica. E agora eu vou testar. Aqui, ó. 19 segundos. Vou sair de perto porque não está tampado. Para sair das fontes eletromagnéticas. Água quente, ó. Quentinha, morninha. Funcionando perfeitamente lá dentro, ó. Tudo higienizado. Higienizado. Filma aqui, benção. Aqui tá sem a tampa. Tá sem a tampa, vou colocar a tampa ainda. Serviço validado.